O sistema de graduação Q consiste em 10 estágios, começando do décimo e ascendendo até o primeiro. O oitavo Q é entregue àqueles que aprimoraram as mais fáceis e mais básicas técnicas de karatê. A cor da faixa é azul, e assim como uma flor é a parte mais superficial da planta e distante do tronco, essa faixa ainda representa um estágio distante do cerne do treinamento, que ocorre nos estágios Dan. Esquerda frente, Gedan Kamai. Ai! É! Avançando, Chudan Oizuki. I! Ni! San! Chi! É! Sagate, recua, Jodan Ageuke. Ichi! Ni! San! Chi! Tera! Avançando, Chudan Sotouke. Ichi! Ni, san, chi, tera! Sagate, kokutsu shitouke. Ai! Ni, san, chi, tera! Gedan kamai, zenkutsu dachi. Avançando, Gedan barai. Ichi! Ni, san, chi, tera! Mau ate, ai! Kakiwa kegamai. Maigeri. Ichi, ni, san, chi, tera! Mau ate, gedan barai, ai! Jiu kamai. Mawashi geri. Ichi. Ni. San. Chi. Tai. Kiba dachi kaki wake kamai. Mawate. Ichi. Yoku kyage. Ichi. Ni. San. Mawate. Ichi. Ni. Sankyai. Tera! Yame. Yasume. Gohon Komite. Rei. Yo. Yoda. Ichi. Ni. San. Shi. Go. Rei. Yo. Ichi. Ni. San. Chi. Go. Prepara, Chudan. I. Ni. San. Chi. Go. Hey. Doi.
1 2 3 4 5 Yukama. Maigiri. 1 2 3 4 5 2 Yukamae. 1 2 3 4 Yame. Hey. Shodan! Hajime!